Se agarrapando de aqui, a olhar no cara da Ajibu, chama na rodada, cajaveta e ali foi. Cajaveta e ali foi. O Yamo tá em maravilha. Que tá na hora? Sabe na hora, tá na hora. De mais menina, tô já. De mais bimana, tô já. No mato de saquina, querendinha. Thank you.